E aí, ó, chegou duas encomendas para mim lá na portaria, e esse é o momento mais feliz do meu dia, garoto. Eu tô indo lá buscar e eu imagino que é Pedro o que mandou, mas chegou duas encomendas, eu não sei se eles mandaram separado, mas enfim, tô ansioso. Esse é o melhor momento do dia, né, velho? Quando você acorda assim, tá, está na preguiça e toca aqui em casa, quando eu toco o telefone, Carol, acabou de chegar encomenda para você. Então vamos lá, vamos buscar, vamos ver o que que é. Eu estou muito ansioso, jovens, e aí eu mostro pra vocês aqui no vídeo, né? É muito legal, gente. Bom, vamos lá, vamos ver o que que é. Vou fazer tipo mim, né? Vou filmar minha cara, mas vou ficar rebolando assim, ó. Pra ver se eu tenho mais view. Dá like pelo rebolado, curtinho. Eu vou tentar entrar no minerador, eu vou ter que parar de gravar, vou ficar com vergonha. Aí eu fico, sei lá, eu continuo filmando assim, tipo. Eu só fico minerador, eu fico assim pra ela. Nossa, olha o meu estado, mano. Meu cabelo tá mó oleoso, tá ligado? Porque eu lavei ele só ontem. Precisava dormir. Aí fica oleoso, meu Deus. Meu cabelo tá assim. Tá feio, parece tudo de gel. Bom, vamos lá. Vamos colocar first person assim, ó. Tipo. Não? Opa, Tite! Olha só! Tá bom, né? Duas caracas aí sim, mano. Valeu, Vinhão, tamo junto. Yo! Duas. Falta de uma, duas. Corre. Ufa, quase perdi o elevador. Bora. Tô ansioso. E sabe o que é legal? A Evita manda pra mim, né, nessa embalagem aqui e tal. É só que ela não dá pra abrir, aí eu fico agoniado. Eu quero abrir no elevador, eu nunca consigo. Eu tenho que chegar em casa e cortar com a tesoura. Aí vai ficar legal. Adoro, gente, meu Deus. Estou ansioso. Ansioso. Como sempre, vocês sabem, não sei se vocês sabem, mas o link da Evita tá sempre aí na descrição. Tudo que eles me mandam, eles têm a venda lá, né? Então tá sempre. A loja é patrocinadora oficial do canal. Então acesse o link da Evita. Eu gosto da Evita porque eu confio no trabalho dos caras, tá ligado? Então, matei um saco. Bicho na minha porta, tô com medo de ver o que é. Será que é macumba? Não sei, eu vou deixar aí, depois minha mãe pega. Porque mães são poderosas, elas são imunes contra macumba. Vou abrir. Tem uma tesoura aqui na cozinha, já fica mais prático. Valeu, tesoura! Tem dois jogos nesse aqui. Primeiro é. Dying Light, mano! Pois é, pro Play 4, eu tava jogando no PC. E aí, agora eu peguei aqui, ó. Jogo 100% português, Dying Light da Evirtua. E nessa embalagem tem outro aqui que eu pedi. Esse foi um pedido especial pra mim. Porque, nossa, depois de muito tempo. Mano, eu não posso pegar essas coisas porque eu vicio muito forte. Mas, nossa, eu tô muito feliz. Eu estou com o Pokémon Alpha Safiri agora. Ai, que legal! E tem o Omega Ruby, né? O Alpha Safiri. E eu não escolho, eu vou na sorte. Aí foi o Alpha Safira dessa vez. Mano, tô muito empolgado, sério. O foda é que a hora que eu começar a jogar isso aqui, eu não paro mais. Então eu preciso adiantar, sei lá, uma semana de vídeo. E tem a outra encomenda agora. Evolve, mano! Pois é, acho que vai ter o vídeo de Evolve aqui no canal. O Marques eu sei que pegou. A gente tá começando o Drizzy a pegar também. E, mano, Evolve é muito foda. Moleque, aí sim, hein, mano. Jogo originalzão aqui, Play 4. A gente optou pelo Play 4, que é o console que a maioria tem. E não tem dor de cabeça, que nem PC e tals. Então, vai ter Evolve e vai ter Pokémon. Tá, Pokémon não vai ter, eu não tenho como gravar meu DS. Mas eu trago algumas coisas de Pokémon em, enfim, live, não sei. Eu não sei qual é que vai ter, porque tem a série do Pokémon do Minecraft, né? E Dying Light eu não vou gravar, eu peguei mais por diversão. Olha que bonitinho isso aqui. Mais joguinhos pra coleção. Vamos arrumar aqui, a cozinha tá na zona. Mas antes eu quero comer bolo. Mano, minha mãe fez um bolo, moleque. Ele é bolo de, não sei do que ele é. Mas ele tem goiabada e requeijão. Mano, tá um escândalo esse bolo, meu Deus. Vou jogar essas coisas fora. Ela chega depois de ver, tipo, um monte de papel, ela fica puta. Vou levar pro quarto o bolo. Eu não tomei café da manhã, mó errado, vou tomar. Agora são. Mano, é 11h30, velho. Eu vou comer esse bolo, eu não vou ficar com fome pra almoçar, mas foda-se. Olha a pilha do amor aqui. Que coisa mais linda, né? Esse é um momento muito bom do meu dia, sério.
Bom, agora eu vou comer e trabalhar. Porque ó, os moleques estão agora no TeamSpeak ali, me esperando. E a corrida já tá pronta aqui, ó. Eu tô atrasando a gravação. Que bosta, né? Enfim. E aí? A gente veio pra Paulista depois de caminhar quantos quilômetros? Seis. Tá, eu postei no Twitter, besta. 2,5. Mas tá bom, porque eu vou treinar amanhã e tal. E a Giovana tá exibindo coisas do Pokémon que eu comprei, moleque. Coisas do Pokémon. Porta-copo, pra ser mais exato. E aí você tem vergonha de gravar em público, mas não tem vergonha de ficar colocando as coisas na cara. Que nem besta. É, não, mano. Não, isso eu já faço normalmente. É, muito Zé. Enfim. Tamo na Paulista, a gente veio fazer comprinhas, essas coisas. E o dia que eu gravei, a última coisa que eu gravei foi ontem, na verdade, né? Ai, deixa eu mostrar meu Sullivan. Ela quer mostrar o Sullivan. Eu não sei porque ela quer mostrar o Sullivan. É um lixo pra carro. Mano, a gente veio gastar dinheiro que a gente não tem. A gente pagou, tipo, mó caro nessas coisas, tá ligado? A gente não tinha dinheiro pra isso, mas foda-se. Não tinha. Eu tô procurando pulseirinha e anel e a gente ia descer Augusta. Não tem nada lá pra baixo da Augusta, então, tipo, tem eu não vou nada? Descer. Não. Então vamos continuar ali mais... Então a gente tá indo embora. É isso aí, gente. Um beijo na bunda. Só pra finalizar o vídeo. Não, esquece de avaliar. Não, tem pokebola. Joga pokebola. Não, Tom. Tchau. Que joga pokebola. Pokebola.